meu nome é Lisete, eu sou presidente do GACI, que é o Grupo de Apoio aos Carentes Portadores de Câncer. E hoje nós estamos com essa festa bonita, que é o nosso terceiro baile do Havaí. Esperamos contentar a todos com essa festa, certo? A decoração foi feita por nós mesmos. E eu volto a salientar que nós tratamos de pessoas carentes com câncer e nós precisamos da ajuda da população. Aquelas pessoas que se sentirem tocadas e conhecer a nossa sede, é na rua Rosalbino Tucci, 512, em frente ao consultório da doutora Leila. Nós estamos lá de segunda a quinta, das 13 às 17. Obrigado ao Duílio e à TV Cidade. TV Cidade, canal 16.